A Sicredi Parque das Araucárias realizou nesta segunda-feira entrega de R$ 5.274 para a Fundação Patobranquense do Bem-Estar, a Fundabem, que atende crianças e adolescentes em situação de vulnerabilidade social. O recurso será utilizado na compra de um equipamento para a cozinha da entidade. Na verdade, quando veio, né, a proposta do Sicredi, a gente pensou na autossustentabilidade da instituição, né? Por isso que a gente apresentou o projeto da reforma do fogão a lenha, o tradicional jipão, né? Ele foi aprovado parcialmente, né? E é onde a gente investiu, né, que a gente consegue fazer, realizar os eventos, onde a gente consegue manter a instituição através dos eventos. A diretora conta que a troca do equipamento vai além de um anseio. Era uma necessidade. Nossa, já está muito velho, está antigo, ele está cedendo na chapa. Então, assim, era realmente uma necessidade da instituição, né? Uma segurança para os eventos, né? Imagina no meio do evento ceder uma chapa, né, do fogão. Então, era realmente a necessidade da instituição no momento. Ela explica que o valor será aplicado até que se tenha o montante necessário para a compra do novo fogão. Na verdade, não, né? Porque a gente ainda tem que arrecadar a outra parte do projeto, né? Porque faltou o valor da mão de obra ainda. Então, ele vai ficar aplicado em conta, né, até a gente conseguir o valor total para poder realizar a obra. Quanto é o valor total? R$ 9.200. E essa primeira parte? O Sicredi aprovou o valor de R$ 5.200 e daí ficou os R$ 4.000 da mão de obra. Além da Fundabem, a Casa de Apoio Gama também recebeu o recurso do Fundo Social. Foi na última sexta-feira, no valor de R$ 6.000. Entidades sem fins lucrativos podem registrar o seu projeto ou cadastrá-lo até o dia 15 do mês de outubro deste ano. Mais uma vez o Sicredi fazendo diferença na comunidade, né, através do nosso Fundo Social. Dinheiro que é dos nossos associados, né? Parte do resultado da cooperativa, a cooperativa que tem como dono seus associados, parte desse resultado sendo devolvido para a comunidade em forma de ajudar projetos sociais. Projetos que impactam a comunidade de forma positiva, projetos em que o Sicredi consegue de alguma forma contribuir para a melhoria da qualidade de vida das pessoas e apoiar as entidades, né, que fazem o bem aí para nossas comunidades. O Sicredi fica, de certa maneira, satisfeito, ou seja, cumprindo aquilo que já traz como missão, que é desenvolver a comunidade onde está? Sem dúvida, nós temos como nosso propósito, né, fazer com que as pessoas, as comunidades prosperem. Nós também costumamos dizer que o Sicredi está muito além do resultado financeiro, né, mas também nós pensamos muito no resultado social também, naquilo que nós podemos deixar para melhorar as nossas comunidades. O Fundo Social ele vem muito ao encontro disso, né, e está aqui hoje aqui na Fundabem fazendo mais essa entrega. Fundabem, que é uma entidade que a gente tem muito carinho, né, que a comunidade tem muito carinho. Atrelar o recurso do Fundo Social a essa entidade, para nós, é um momento de muita felicidade.